Vou dar uma malhada agora pra ficar mais forte que Jungkook. Alguém quer refrigerante? Vou dar uma malhada agora. Aqui, ó. Ah, eu moro aqui. Aqui, eu vou pegar a água. Vou dançar essa ainda, calma. You clench your fist, she gives you a hug. Tell you she loves you, but you've been drinking too much. But you don't quit, instead you rather fuss. Then take it to the point to where she can't get up. And it makes you feel sick, it breaks your heart. Cause you never meant for it to go this far. Plus you gotta get who has to live with the scars. And can only see you whenever there's bars. I need a medic. Yeah. I need a medic. Give me a medic. Yeah. Call me a medic. She said I ain't seen him laugh in a long time. Seems life abandoned him to the wrong side. Remember the night they split and we all cried. I think for certain a large part of my heart died. They brought me up thinking life was rainbows and sunshine. Grew up to find that time proves that they all died. For so long convinced ourselves we were all fine. But the night he came back at 3 a.m. again was the last time. Alcohol consuming his breath. Mom said, don't you think of taking. Bateu. Vi, né? Vocês me apoiam começar a malhar, gente? Eu não sei se vou ficar bonito ou não. No caso, eu tenho que emagrecer, né? Mas eu gostaria de ficar, tipo, sei lá, gostosona. Tô aqui. Instead, you rather fuss than take it to the point to where she can't get up. And it makes you feel sick, it breaks your heart. Cause you never meant for it to go this far. Plus you gotta get who has to live with the scars. And can only see you whenever there's bars. I need a medic. Yeah. I need a medic. Vai embora não? Você não pode entrar mais não. Porque eu vi, ai, tem pedra aqui, eu não quero mais não. Eu tenho pedra. Ai, tem um buraco aqui, mãe, eu não vou mais. Tem uma pedra. Ai, eu odeio pedra. Não vou, para de falar. Isso. Tenho pedra. Perigo o quê? Perigo faz parte da vida. Ai, meu pé tá doendo aqui, Carol. Por que, que você não vai logo? É só fazer plástica. Ai, tá quente a pedra. Olha aí, vai se pegar, tá? Que isso que saindo verde aqui? Ah, que nojo! Ah,
Papai tá vindo aonde, meu Deus? Você veio da onde? Papai surgiu aqui do nada. Olha que ele tava lá ainda, hein? Vem. Ai, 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 ai. Sai, mãe. Olha, não quero cair, tá? Vai pra lá. Nossa, olha uma... Me empresta a sandália, tá quente. Ai, ai, ai. Já? Veio descalço, bobão? Pai, você veio descalço? Ai, que tá bom. Quente pra caramba. Chega perto. Você não quer? Passei. Você quer aqui, né? Olha onde papai tá indo! Isso! Merda! Para, mãe! Enjoo! Então volta! Nossa, que lugar lindo, velho! Nossa, oh. Essa mulher que você tá perdendo! Nossa, mano, que top! Por aqui! Não, aí é mato, pai! Você vai furar o pé! Mãe, vai, mãe. Tá, a mulher rezando ele. Bitch, yes. Não vai dar um grito aqui. Mano, que lugar lindo, top. Me fizeram vir aqui à toa? Para de gritar, cara. Yeah.
essa sou eu, bronzeada. Mais ou menos. Ainda continuo branca, mas... É... Voltando pra casa. Ainda não tô em casa, claro. Tô no sítio do Moisés, sei lá que lugar é esse. Tá escrito aqui. Mas esse é o último vídeo antes de eu estar em casa. Na verdade, eu vou passar na casa da minha avó, entregar um presente à minha prima. Olha, minha tatuagem. Tô chorando porque eu queria ficar mais lá, mas... Minha unha até cresceu. 3 dias. Ok, né?